dia, galera do YouTube. Estou aqui fazendo mais um vídeo para vocês, mostrando aqui a minha pescaria. Vou mostrar também para vocês aqui o que é que vai sair aqui nesse lote. Soltei o lance era 6 horas da manhã. E agora sempre é o zoral melhor que tem, né? Então, com os peixes na saída do sol. Também quando o vermelhão do sol do dia começa a clarear. Tudo é oral bom. E sempre eu pesco mais na manhã do dia. Não pesco à noite, não. Também o dia eu pesco até uma hora, até vezes que 12. É de acordo com eu receber minha bênção. Na hora que eu recebo minha bênção, eu vou embora. Mas sempre quando no oral de meio dia, eu vou embora. O que pega, o que não pega, eu vou embora. Mesmo é vem, ó, é uma bênção aqui, né? E sempre você puxa o chumbo na frente, ó, o chumbo estando na frente, aí você controla a rede, ó, tá vendo? Rapaz, ó, ó, que beleza. Isso é bonito demais. Vamos ver o que é que vai sair mais pra frente aqui. Sempre ela assim, e jogou mais do lado lá. Mas sempre esses dias agora estão jogando aqui no fundo. Porque essa parte aqui é fundo, ó. Aí do meio da rede pra lá onde joga. É mais raso, é a raseira. Sempre eles também gostam de caminhar lá, gostam de jogar na rede lá. Quando eles não estão desse lado, está do lado de lá. E vamos ver o que é que vai sair mais aqui. Sempre esses dias os peixes que estão mais aparecendo, sempre é o dourado e a piapara. Olha, o que vem aqui? Uma latinha de cerveja cheia de pedigoi. Está tendo uns insetos aqui, amigos, meus irmãos aqui. Tem hora que está atrapalhando a gente pescar. Um inseto aí com um bocado de pedigoi pregado. 5, 6 pedigui, ele pega de 5, 6 pedigui. E tem hora que chega a ponta inteira e enrola a rede. Tem lance aqui tem lance aqui de pescador. Que não está pescando, porque esses pedigui tomou conta do lance. Não tem como. O pessoal tá rede, a rede pega muito pedigui. Os peixes gostam mais de jogar aqui nessa raseira. No meio da rede pra lá. Vamos ver o que é que vai sair aqui agora. E no fundão já saiu uma piapara. Agora vamos ver nas partes rasas. Ó, os pedigui aí, ó. Engata no pano da rede, dá trabalho pra sair. Coisinha aqui, parece que é uma coisinha aqui, vamos ver o que é que vai sair. Vamos ver se é um dourado, se é uma piapara. Vamos ver que peixe é. Olha, galera, um chitá. Ó, né? Ó, a benção, recebi a benção logo foi cedo. Ó, que coisa mais linda. Sai mais, como vocês que os peixes mais é na raseira. Eles andam lá no fundo.